dia e boa noite. Estamos aqui falando em dois fusos diferentes, com participantes do Japão e no Brasil. Eu sou a Pete Koshimura, do blog Pete no Japão, e para mim é uma super honra estar aqui para conduzir um papo super especial sobre o Japão, com um timaço de convidados. Eu estou aqui a convite da nossa, que é a plataforma de lifestyle do UOL, que está lançando agora uma série de reportagens especiais sobre o Japão, aproveitando que a gente está aqui em clima de Jogos Olímpicos em Tóquio. Então, todo dia lá no site de nossa tem novidade, tem conteúdo bacana sendo produzido especialmente sobre o Japão. E para a gente falar desse assunto, que é o que o Japão tem de especial, né? O que que o Japão tem de diferente, que encanta as pessoas, a gente está aqui com a Fernanda Takai, cantora, compositora, multi-instrumentista, acho que dispensa apresentações. A Fernanda é neta de japoneses, ela tem uma relação super especial aqui com o Japão, ela já esteve aqui várias vezes. E também a Fernanda Takai assina a curadoria desse conteúdo especial que está sendo produzido por nossa. E aqui a gente tem também os queridos Aprit e o Logan, que são do canal O Japão Nosso de Cada Dia, que é um canal que tem apenas 2 milhões e meio de seguidores no YouTube. E eles moram aqui no Japão já tem um tempo e produzem um conteúdo super divertido, bem bacana, sobre dia a dia, curiosidades. E acho difícil, se você já parou para procurar conteúdo sobre o Japão na internet, difícil não ter caído nos vídeos deles, que são super bacanas. E para completar aqui a nossa mesa, a gente tem o Roberto Maxo, que, bom, para quem me acompanha sabe que o Roberto é meu parceiro de trabalho, está em todos junto comigo. E o Roberto é jornalista, ele é produtor, criador de conteúdo e também tem uma atuação no turismo, enfim, tem interesses diversos, né, Roberto? Então, acho que o Roberto tem muita história interessante para compartilhar aqui com a gente. E para a gente entrar no clima dessas reportagens especiais de nossa, a gente vai rodar aqui um videozinho para a gente sentir como que vai ser esse conteúdo especial. Ancestral e moderno. Do sushi aos food trucks. Dos templos aos hotéis high-tech. Conheça as várias faces do Japão na nova temporada de Nossa! Viaje com a gente pelas paisagens, sabores e cultura do país do sol nascente, em uma série de reportagens especiais com a curadoria da cantora Fernanda Takai. Descubra o Japão surpreendente em Nossa! A plataforma de lifestyle do UOL. Então, para a gente explorar esse assunto, o que que o Japão tem de especial? Eu lembrei aqui de uma frase que eu li de um escritor chamado Donald Richie, e ele fala de uma expressão que é Japanese bug, que é o inseto japonês. Ele fala que quando as pessoas vêm para o Japão, elas são picadas por esse inseto e, a partir desse momento, elas se apaixonam pelo país, elas se encantam pelo país e carregam isso o resto da vida. Então, eu acho isso muito interessante. Eu queria saber um pouco de cada um de vocês. Se vocês foram picados, se vocês levaram essa picada, como que foi e como que começou essa relação com o Japão? Acho que cada um tem uma história bem diferente um do outro. Então, Fernanda, como que foi para você? Você já esteve aqui várias vezes, né? Você se encantou pelo país logo na primeira vez? Eu concordo totalmente com esse bichinho, viu? Esse bug aí. Porque custei para ir ao Japão, né? Até estava comentando com o pessoal do Nossa que eu só fui aos 35 anos e fui muito incentivada porque meu irmão estava no Japão estudando. E eu queria ir, mas não, eu não tinha tido aquele ímpeto, né? Eu vou para o Japão, né? Também. Como muita gente acha que, eu acho que essa imagem se desfaz depois, mas, ah, porque é muito longe, é porque é muito caro, porque não vou saber me virar lá no Japão. Mas quando eu estive no Japão, foi o primeiro lugar que eu estive e falei assim, nossa, eu preciso voltar de qualquer jeito, porque faltou muita coisa para ver,
faltou muita coisa que eu não sei, que eu não entendi, mas que eu gostei. É uma coisa inexplicável, é um gostar tão afetuoso assim que você fica querendo desvendar isso mais, né? Eu acho que todo mundo que foi realmente tem essa sensação e fica essa vontade, um planejamento. Você está indo embora, mas já se planejando para voltar. Super bacana. E com vocês, Trit e Logan, vocês vieram para cá já faz bastante tempo, né? Vocês já vieram já para ficar direto? Vocês sentiram essa Não. picada? Quer falar primeiro? Eu vim primeiro, mas então, é que eu falo mais que a boca, pode ser que eu domine muito tempo. Meu vai mais rapidinho. É assim, eu vim como trabalhadora, então, tipo, operária mesmo, para trabalhar em fábrica. O meu plano era ficar 8 meses aqui, juntar o meu dinheirinho, voltar para o Brasil e fazer minhas coisas que eu tinha planos lá com o dinheiro. Mas aí cheguei aqui, aí passei 1, 2, 3 meses, só na tristeza ali, aquela coisa de ficar longe, né, da família, dos amigos, não conheço ninguém, não sei falar nada, mas depois de um tempo comecei a gostar. Aí foi gostando, conheci o Logan, né, a gente ficou junto, e aí a gente decidiu ficar por aqui e nunca mais voltei. Eu relutei bastante, né, a minha história é bem parecida com a da Peach, o mesmo motivo, né, eu vim também para juntar um dinheiro e ir para o Brasil. As coisas foram mudando, a gente se conheceu e eu tinha ainda uma vontade de retornar ao Brasil para voltar a morar no Brasil. Só que a gente fez isso em 2013, né? E aí eu comecei, em apenas 2 meses no Brasil, eu comecei a sentir falta do Japão, das coisas daqui. E aí eu falei assim, poxa, agora então eu tenho certeza que eu tenho que me esforçar, estudar, porque eu quero ficar no Japão. Então, tem uma coisa, eu acho que muito importante aqui do Japão, que fez esse bug, né? Esse bichinho, demorou um pouco. Desculpa, bati no microfone. Demorou um pouquinho para eu realmente me ficar assim, apaixonado pelo Japão, mas teve uma mudança. O Japão me proporcionou uma mudança não só profissional, né, na parte financeira de conseguir juntar um capital, mas também na parte pessoal. Me mudou muito aqui. Então eu tenho um carinho muito especial por tudo isso. Não só por eu ter conseguido juntar um dinheiro, mas também porque eu me mudei, eu mudei o meu eu aqui no Japão. E sou mais feliz, acho que, como eu sou hoje. Eu tinha que ser também, né? Senão você ia ficar ruim pra caramba se fosse ao contrário. O bichinho me mordeu primeiro. Eu lembro que eu falava bastante pra ele. Não, vamos ficar, vamos tentar, vamos pesquisar, estudar e tal. E ele, não, vamos pro Brasil ver como que tá. Vamos pro Brasil ver como que tá. A gente tem que decidir. É que eu tinha em mente, né, de fazer a faculdade no Brasil. Eu queria fazer ciências da computação. Então, isso estava muito forte ainda. Então, pra mudar essa ideia da faculdade, do retorno ao Brasil, eu só fui perceber mesmo quando a gente voltou, porque aí a minha paixão já estava mais para cá, pro lado de cá. Foi aí que a gente começou a estudar língua japonesa, inclusive, e aí que a gente começou o canal também, 2013. Uau! Então, a Prit te ajudou nesse processo, né, da picadinha. Foi! E com o Roberto? O Roberto já está aqui há um tempão, né, 16 anos. Você lembra pois dessa picada? Rolou a picada? Como que foi? Então, no meu caso, eu sou aquele indivíduo de sangue doce, né? Então, eu acho que eu levo picadas do Japão até hoje, né? E essas picadas, elas vão acontecendo ao longo do tempo. Eu acho que talvez a primeira de todas tenha sido a língua japonesa. E não porque eu cheguei aqui já falando, arrasando, não. Muito pelo contrário, eu cheguei aqui, eu sabia o que eu chamo do japonês do Chan. Arigato, sayonara, era a única coisa que eu sabia. E eu ficava, eu me lembro, eu vim com uma bolsa de estudos, né, do governo japonês, e eu me lembro que quando eu fui selecionado, eu sentei no consulado no Rio de Janeiro, e estava passando na televisão uma luta de sumô. E eu ficava olhando, enfim, a TV japonesa é muito gráfica, né? Então, tudo é escrito, tem legenda, essa coisa da adaptação mesmo, a sensibilidade, né, para pessoas que não ouvem, tem muitos idosos aqui também, então a pessoa às vezes ouve muito pouquinho, então a leitura na tela ajuda bastante, então a TV aqui tem muito isso. Eu ficava lendo aqueles desenhos e eu ficava assim, eu só vou sair do Japão no dia que eu souber ler esse negócio. Então eu acho que já fui picado no Brasil dentro do consulado, então, que eles devem ter umas moscas, uns kits soltos por lá, alguma coisa assim, e eu vim com essa intenção de aprender japonês, assim, eu não pensava em mais nada, eu não tinha... Eu fui uma criança que teve de acesso ao Japão foi Jaspion e Changeman, só.
Então, assim, eu só tinha aquela imagem do Japão. Então, eu não vim naquela coisa assim, ah, eu amo o Japão e sempre sonhei em vir para cá. Eu vim meio que fugindo do Brasil, na verdade. Eu queria sair do Brasil e ver uma outra realidade. E eu acho que foi a língua, o primeiro insetinho, assim, que me deu aquela picada. Tipo assim, eu não posso ir embora daqui sem saber ler esse negócio, entendeu? E para quem estuda japonês sabe que isso demora bastante tempo. Eu tô há 16 anos e ainda não sei ler totalmente. Tô lendo meu primeiro romance completamente em japonês hoje, que é o Querida Combine, né, da Sayaka Murata. Tô super orgulhoso de mim que eu tô conseguindo ler, mas sempre tem umas palavrinhas, uns caracteres ali que eu não conheço. Então acho que ainda vai demorar bastante, viu, para realizar essa primeira picada, ainda mais as outras, né, que vieram depois. Entendi. O Logan comentou essa questão, né, de quando você foi para o Brasil, que você sentiu falta e se deu conta do quão o Japão é especial. E comigo aconteceu uma história parecida. Na primeira vez que eu vim para cá, a primeira vez que eu vim, eu fiquei um ano estudando japonês. E acho que a gente passa por fases, né? Tem o primeiro momento de excitação, tudo é novidade, é maravilhoso. Aí depois vão acontecendo algumas coisas, a gente começa a ver, né, a vida real. É, claro que todos os países têm seus problemas e questões, enfim. E aí eu fui, né, foi baixando um pouco ali, né, a bola. E até que eu estava num momento, assim, muito questionadora. E, não, mas o Japão também não é tudo isso. E até que eu fui para a Tailândia passar um ano novo. Fiquei na Tailândia acho que uns 20 e poucos dias, voltei para o Japão e a primeira coisa que aconteceu em Narita, no aeroporto de Narita, foi uma coisa tão banal para o cotidiano dos japoneses, mas que para mim significou tanto, que foi, eu comprei um bilhete de trem para voltar para casa, para minha casa, e eu peguei, assim, ah, quero o trem do horário tal, tal, tal. A mocinha foi lá, me deu, tal, paguei. Aí, quando eu me dei conta, tinha um trem que sairia antes daquele e era um pouquinho mais barata a tarifa, porque ele era mais lento, ele parava em mais estações, mas ele ia sair antes e eu queria trocar para pegar esse trem que ia sair, né, logo em seguida. E eu pensei, putz, mas será que ela vai trocar? Porque o trem, a tarifa é mais barata, ela vai me devolver dinheiro, né? Acho que não vai, mas eu vou tentar. E fui. Falei, olha, queria tentar pegar o próximo trem, que é outra tarifa. Ela, tudo bem, tá aqui seu troco, tá aqui de volta, vai lá para a plataforma número 5 e boa viagem. E foi tão simples, sabe? Foi aquela coisa de não preciso comprovar com notinha e dar explicação. É aquela coisa de, não, tá bom, tá aqui, tô te atendendo, é isso que você quer, ótimo, e vai. Então, essa questão de ter passado um tempo fora e ter voltado e ter tido essa experiência também me reativou essa paixão, né? Esse encantamento que a gente tem, principalmente no dia a dia, né? Nesses atos que são tão banais, mas que para a gente, talvez, né, por sermos brasileiros, a gente às vezes está com a guarda, né, muito em alerta, né, muito alto o tempo inteiro. Então, eu queria saber de vocês, essa questão do atendimento, do serviço, né, do omotenashi, né, que a gente fala, da hospitalidade, da cortesia que a gente encontra aqui no Japão. Tem alguma história que vocês se lembrem que é interessante? É, uma loja, uma senhorinha ali da vendinha que te ofereceu uma coisa que estava fora do cardápio, mas é porque ela sabia que ia te agradar, enfim... Veio uma história na ponta da língua. Opa, então vai. Posso cortar? Pode falar? Claro, pode. É um bate-papo aqui, vamos lá. É uma coisa que me marcou bastante aqui no Japão, e acho que foi a primeira que aconteceu assim de uma surpresa muito grande. Tem esses pequenos detalhes, pequenos não, né, mas do dia a dia do omotenashi que a gente sabe que o Japão tem, mas tem algo que ficou muito especial, que foi uma vez que eu tive, assim, chegou a conta da internet, e vem pelo correio. Normalmente, porque a gente acaba mudando muito, então não é pela internet, não é digital. A gente recebe a cartinha em casa e paga no Combine. E aí chegou a carta e eu sempre deixo na entrada, para não esquecer que tem que pagar. Só que eu devo ter deixado essa carta, porque tem trabalho, 12 horas de serviço, dia passa, e aí foi ficando ali, foi ficando, e aí de repente chegou uma outra carta. Falei assim, nossa, eu tô atrasado. Já chegou o outro mês e eu não paguei o anterior, aí eu peguei as duas, e eu não sabia ler na época, nem chequei, nem vi se tinha um aviso, nem nada, peguei as duas contas e paguei. Aí passou um tempo,
veio alguém em casa, batendo a porta, eu não sabia o que era, não sabia quem era, né, olhando muito pelo... Muito bem vestida, é. E a gente ficou meio até assustado. Meio estranho, né, que a pessoa tá vindo em casa, né, de terno e gravata. Men in Black. Era um funcionário da companhia da internet, né, de telefone. Ele veio devolver o dinheiro pessoalmente e pediu desculpa, porque ele disse que eu paguei a conta do mesmo mês duas vezes, que foi um erro deles. Terem mandado duas vezes. E, na verdade, o erro era meu. Eu tava atrasado para pagar a conta. Então, ele pedindo desculpa, eu pedindo desculpa, e a pessoa veio me devolver o dinheiro do mês na minha mão, em casa. Não consegui esquecer isso. Ficou muito registrado, muito claro. Para mim, é meio surreal até hoje contar essa história. Nossa, com certeza, né? Mandar alguém para sua casa. Diga, Fernanda, tem alguma história assim? Não, eu acho que essa sensação boa de segurança que a gente tem no Japão, segurança de não estar sendo enganado, e segurança também até andando na rua, uma coisa que me impressionou bastante, a sinalização de obras, a sinalização de trânsito, e... Nossa, eu achei surreal encontrar assim, na obra um decibelímetro ali, medindo a quantidade de ruído que a obra estava emitindo, quais os níveis permitidos, os horários que ia. Isso aqui, para a gente, isso não existe, né? Assim, a gente, cidadão brasileiro, em outros lugares do mundo também, imagina, as pessoas estão sujeitas a acidentes em qualquer atravessar de rua, pisar numa pedra solta, sei lá, e lá tem... Aí, onde vocês estão, eu achei isso tudo muito bem sinalizado. Essas obras imensas de metrô que tem, ou dos parques, cuidado, não pise aqui, aqui está vedado, tem uma pessoa na esquina te orientando, principalmente os estrangeiros que não vão saber ler, deve ter uma pessoa indicando o caminho certo. Então, esse cuidado com a gente, né, quando turista, assim, acho que isso faz tanta diferença, você poder falar... De repente, vou sair do hotel a pé à noite. Você pode sair do hotel à noite, não, assim, pode levar a sua câmera, pode fotografar, assim, não tem esse medo constante que nós turistas temos em vários lugares do mundo. Então, assim, eu acho que conversando com outros turistas, outras pessoas, a sensação de segurança no Japão é um negócio que chama muita atenção, né? A gente fica mais leve, a gente fica... Aquela tensão desaparece. Você realmente está de férias conhecendo um país que está te recebendo ali com muita delicadeza, né? Você falou essa história e eu me lembro muito de como que começa, né, a relação com os clientes que eu recebo aqui no Japão, turistas, e como termina. Então, no começo do primeiro dia, as pessoas estão sempre ainda muito, né, enfim, imbuídas daquela coisa que vem do Brasil, que é física, que é do corpo mesmo. Então, tipo, a gente senta num restaurante... E, sei lá, precisa fazer um pedido, um café, vai, precisa fazer um pedido primeiro no caixa. E eu chego, então, olha, gente, vamos deixar as coisas aqui, vamos fazer o pedido. E todo mundo tá, mas podemos deixar as coisas aqui? E você vê o corpo da pessoa falando, né? Tipo, não, vai você, eu fico olhando. Eu, não, gente, calma, pode deixar, vai indo que eu vou depois. E aí, quando eles vêm, eu tô lá, mas você deixou tudo sozinho lá? Fica tranquilo, não vai acontecer nada. E as pessoas vão, ao longo do tempo, relaxando de tal forma que eu já escutei muitas vezes a pessoa falar assim para mim: e agora, como é que eu volto para casa? Porque agora eu não sei, eu vou ter que reativar esse mecanismo. E comigo acontece muito quando eu vou ao Brasil. Por exemplo, lembro numa cena em São Paulo que eu estava tentando atravessar a rua e fechou o sinal, e é aquele sinal que abre para o pedestre e para o carro dobrar, né? E eu, aqui no Japão, a gente pode atravessar tranquilamente quando abre para o pedestre. E eu fui fazer a mesma coisa, e o cara jogou o carro em cima de mim. Eu tive que dar um pulo, assim, de salto em distância, né? E, no final das contas, os meus amigos, você é louco, o carro... Eu falei, gente, mas você não está fechado, está aberto para nós. Eu, não é assim, aqui você não está no Japão, cara. E aí, enfim, demora, né, a desvirar essa chave, né? Porque realmente essa coisa da sensação de segurança, ela é muito boa, muito gostosa. E quando a gente volta ao Brasil, infelizmente, a gente tem que desvirar essa chave, né? Enfim, falando não é um botenache, né? Ou é também, enfim, mas... Contando essa história, falando sobre isso, fez eu lembrar quando a gente se conheceu. Porque eu cheguei em 2004 e a Prit chegou em 2005.
Então, eu conheci ela depois de um ano, então eu já estava habituado com esse Japão e essa segurança. Eu cresci em São Paulo, capital. É, eu também cresci em Marília, um pouco diferente. Fui assaltada várias vezes, então, tipo, a história é outra comigo. Aí a gente ia andar junto, a Peach não sossegava a cabeça, assim, ela ficava olhando para tudo quanto é lado, para trás, e isso me dava andava ansiedade. Rápido, andava rápido, pegava na mão dele assim. Nossa, isso me dava um desespero. Eu falei assim, por que você está fazendo isso? Né? Pode ficar calmo, não vai acontecer nada. E o jeito dela olhar e andar começou a me incomodar. Aí a gente foi conversar, que aí eu fui entender da onde que vinha isso. Né? Porque em Marília, como eu morava no interior, também era tranquilo, né? Não era desse jeito. Foi meio esquisito no começo, mas depois entendi. Muito bom, também cresci em São Paulo, sei como é, mas acho que eu também passei por essa de, depois de tanto tempo aqui, né, quando eu volto para o Brasil, tem que lembrar que, não, peraí, acho que eu preciso fechar direito a bolsa, deixa eu ver se o zíper está tudo certo, e é engraçado, o Roberto comenta essa história, né, de São Paulo, na hora de atravessar a faixa. Quando eu fui para o Brasil pela última vez, foi em 2019, no finalzinho, eu estava no metrô em São Paulo e eu me dei conta de que eu estava no Brasil porque eu estava no metrô e estava ouvindo conversas aleatórias da galera no WhatsApp, ouvindo o áudio do WhatsApp para todo mundo, né? Ali sem fone, sem nada, e de repente você está ali ouvindo um papo sobre a obra, a reforma de não sei quem, o outro que vai comprar sei lá o quê. E é isso, realmente, estou no Brasil. E aí aqui a gente vê, né, tanta, essa diferença, né, no comportamento nos transportes públicos. Acho que para mim já é um bom recorte, né, do que a gente encontra no funcionamento da cidade, né, a forma como as pessoas se comportam dentro dos trens, dos metrôs. Então, eu lembro muito de uma amiga suíça que morou um tempo aqui, e ela falava que aqui eu aprendi que eu vou usar aquilo que é do meu direito como cidadã, não mais do que isso. Então, ela comentou da alça do trem, né? Segurar uma alça do trem, não as duas, porque a outra eu posso deixar para outra pessoa, né? E é uma coisa que realmente eu parei para reparar, as pessoas quando usam, vão usar uma. Se tem alguém usando as duas, eu percebo, deixa eu ver que língua essa pessoa tá falando. É estrangeiro. Então, a gente vê esse cuidado com o entorno, né? E essa questão da alimentação, né? O que para vocês foi, assim, o mais diferente nessa questão desse comportamento coletivista dos japoneses, né? A preocupação com o entorno, de respeitar. Para vocês, foi difícil se adaptar de alguma forma ou não? Vocês acham foi mais tranquilo? Ah, sabe uma coisa que acho que aflige todo mundo que vai ao Japão a primeira vez? É que no Japão, o serviço, a excelência do serviço já está incluído ali no preço das coisas, né? A gente tem essa cultura de dar gorjeta, de deixar um agrado, não sei o que. Isso, para o japonês, é até uma ofensa, né? Isso, eu passei por isso, mas foi completamente sem querer, eu juro, assim, porque eu fui fazer um show, meu violão extraviou, e chegou uma moça do hotel e ela foi me levar o violão que tinha chegado. E aí eu queria dar uma palheta para ela, uma palheta minha, e ela achou que eu estava dando uma moeda. E ela fez ela disse, não, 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 não posso, não posso, não posso. Aí eu falei, deixa eu tomar também. Aí eu mostrei assim, guitar pick, né, mostrei ela. Aí que ela entendeu, eu falei assim, não é porque foi tão legal você ter ido recuperar meu violão para mim e tudo, né? Foi um negócio tão bonitinho. Aí ela conseguiu me falar que ela tocava violão também. E que foi... Que então foi um negócio assim, foi uma exceção que aconteceu ali, mas que não é para acontecer, entendeu? Assim, eu fui dar um presentinho, assim, que não é caro, não é nada. Foi só um jeito afetuoso também de mostrar para ela. Mas aquilo, a princípio, foi muito assim... Ela ficou nervosa, super nervosa. Não, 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 não pode. Aí eu falei, nossa, o negócio é realmente... Realmente, sério, assim, né, já tá, tem isso, né, gente, mesmo, assim, nos serviços todos, quem trabalha com serviço no Japão já tem que entregar excelência, né, a gente fica sempre pensando, ai, que eu posso fazer a mais, né, não, eles estão fazendo aquilo que eles são treinados para fazer, de forma que você volte ali, porque você teve a excelência que já está no preço, né, isso é uma diferença que tem também, acho que em muitos países, né.
É, isso é mesmo. E aqui, uma coisa também que você falou que, tipo, não, eles não aceitam gorjeta nem nada, é uma diferença muito grande que eu vi é que também você não pode ficar devendo 10 centavos. Eles também não vão te dar uma balinha de troco, eles vão. Vai ser tudo certinho, né? O valor é aquele valor e pronto. Verdade. Verdade, né? E a gente carrega um monte de moedinha de um iene, né? Não, mas ele tá devendo, Vai não. usar. Vou te pagar um iene, vai usar. Sugestão para quem vir Guarda. turistar aqui no Japão: traz uma moedeira, vai precisar. Traz uma moedeira que precisa. É, eu sempre falo isso para os meus Ótima amigos dica. também. E assim, e já ganhei. Na primeira vez que eu fui, eu não tinha. Eu ganhei de um japonês amigo meu. O Willi-san do Barzinho Aparecida. Ele me deu uma moedeira. E eu tenho até hoje, toda bonitinha. Então, ele fala, Ele já desde sabe o que então. dá. É, Ele desde já então, sabe o que minhas dá para dicas. os turistas. Viu? É verdade, não estou mentindo. A moedeira faz diferença aqui. É, então, é interessante essa coisa, né, do valor e da precisão das coisas, né? Porque, tipo, também por outro lado, né, se o negócio custa 49 ienes, ele custa 49. Então, nem ele vai ficar te devendo dinheiro por bala e nem você vai conseguir levar para 48, né? Então, é legal isso, né? Porque as coisas têm valor. E esse valor é X, no caso da coisa que é valorada em dinheiro. Então, não faz sentido, né, você não pagar esse valor exato, né, por aquela coisa, por mais que seja um iene, por mais que, enfim, né, a outra pessoa nem pensa na possibilidade, não, tudo bem, eu completo e tal, porque isso não faz sentido, né, porque essa precisão na valoração das coisas é muito interessante. E eu vejo isso até, enfim, na forma mesmo em que a gente é valorizado como trabalhador, como ser humano, aqui nesse sentido, trabalhador, né? Claro que dentro do mercado de trabalho tem uma série de questões, a gente pode questionar muitas coisas, né, com relação à legislação trabalhista japonesa e tal, mas eu não conheço ninguém que tenha feito algum trabalho para um japonês e não tenha recebido na data combinada, sabe? Pode acontecer, óbvio, todo lugar tem gente falcatrua, mas assim, a maioria das pessoas é tão cuidadosa com essa coisa, né, do dinheiro, que te entrega o dinheiro no envelope, né? Tipo, pouquinho que seja, se ela tem que te devolver um dinheiro, se ela tem que te fazer um pagamento, vem dentro de um envelope embaladinho, arrumadinho, tipo assim, eu tô te mostrando que eu realmente não só tô pagando por esse serviço, eu valorizo o teu serviço, valorizo com dinheiro, porque é isso que as pessoas precisam, e eu acho isso legal também na sociedade japonesa, a não vergonha, né, do dinheiro, que é uma coisa complicada, que a gente, por exemplo, eu tive que aprender e me reeducar com dinheiro depois de vir morar aqui, porque tem sempre um certo melindre com isso e que não tem que ter, né? E eu acho isso muito legal, porque isso demonstra, né, o respeito de uma pessoa pelo outro nas relações profissionais também. E independente do serviço que você está fazendo. E aí me vem uma outra coisa também que eu acho interessante aqui no Japão, que tem a ver com essa coisa de serviço que a gente falou aí, é que hoje você está sentado numa loja de conveniência e está sendo servido por uma pessoa. Provavelmente, ou perdão, num restaurante sendo servido por uma pessoa, provavelmente um rapaz, uma moça jovem. Amanhã ele vai estar sentado naquele mesmo lugar que você está e pode estar sendo servido por você ou pode estar sendo servido por outra pessoa. Então, numa sociedade em que você está nas duas posições, né, em que você, enfim, está nesses dois, né, lados, essa coisa do serviço se torna mais natural, né? Porque o que a gente tem no Brasil, infelizmente, é que uma parcela da população muito pequena está sempre sendo servida, enquanto uma parcela muito grande está sempre a serviço das outras pessoas, né? Então, não tem, né? Não é justo, né? Não tem essa justiça. E eu acho que isso que faz muita diferença aqui no Japão. Ser uma sociedade igualitária, né? Isso faz muita diferença. Tem uma coisa relacionada ao dinheiro também que falou, que a gente está conversando, né, sobre isso, e que me veio em mente que eu ouvi de um japonês. No Brasil, eu cheguei a trabalhar como menor na Caixa Econômica Federal. Então, eu mexia diretamente com dinheiro e via a qualidade das notas. Às vezes, elas estavam tão finas e tão sujas que pareciam folhas de seda. E aquele dinheiro, eu fui descobrir ali trabalhando que eles vão ser incinerados. E quem vai bancar os novos dinheiros que precisam ser feitos somos nós que pagamos os impostos.
Aqui no Japão, eu aprendi com esse japonês falando que aqui não amassa as notas. As carteiras normalmente são até maiores para você colocar ela inteira sem ficar dobrando. E ele me explicou que não se dobra a nota, não se amassa a nota, não faz o desenho na nota, porque aquilo não é um papel, também não é só dinheiro, é a representação do seu trabalho. Então, quando você amassa a nota, quando você risca a nota, é como se você estivesse fazendo isso com o seu trabalho, com o seu valor. E a partir disso que eu ouvi, eu comprei uma carteira maior, porque eu dobrava a nota no meio, porque eu tinha a carteira do Brasil, né, de dobrar pelo menos no meio, para colocar no bolso da calça. A partir disso, eu parei de dobrar as notas e eu tenho a carteira para deixar também, porque é o meu trabalho que está ali dentro. Tudo que eu tive que trabalhar, né, dificuldade para conseguir, está ali e eu estou cuidando disso também. Acho que é legal esse pensamento. Sempre foi um mistério para mim essas notas sempre novas que estão dentro dos envelopes. Porque a primeira vez que a gente foi a trabalho e foi fazer alguns shows, tudo vinha, né, o cachê, tudo. Aí vinha aqui no envelopinho, novíssimo, com as notas novíssimas. Falei, gente, só tem nota nova no Japão? Né? Ou então as pessoas cuidam muito bem, e realmente, as pessoas cuidam muito bem no dinheiro, e é uma coisa que a gente fica assim, meio sem graça, né? Quando pela primeira vez vai tirar uma nota toda amassada para pagar uma coisa num balcão assim, do Japão, e só a nossa nota está amassada, as outras estão impecáveis. Assim, nossa. Mas vai aprendendo, é um jeito também quando a gente vai tentar agir preservando as notas ali no Japão, é de entender e respeitar a cultura do lugar, né? Acho que se a gente ficar atento a isso, acho que traz uma alegria para o outro também, que está ali nos atendendo, né? Eu acho que a melhor forma da gente aprender, né? É sempre prestar atenção e absorver, que nem você falou. Acho que essa é uma parte muito importante. E tem outra coisa também, que é a coisa do valor do dinheiro não mudar, né? Não tem inflação no Japão, né? Então os preços não sobem absurdamente, ou não caem também absurdamente. Enfim, e aí eu me lembro de um rapaz que ele trabalhou aqui, veio para o Japão como trabalhador, né? Trabalhou aqui em fábrica por um tempo. E depois ele voltou para o Brasil e foi fazer o que ele queria e foi trabalhar com cinema. E aí, muitos anos depois, ele voltou para o Japão já como profissional de cinema, como diretor de fotografia de um filme que eu fiz a produção. E ele trouxe as notas de 1.000 ienes que ele ganhou naqueles 20 anos atrás. E ele falou assim, agora é que eu quero ver, porque me disseram lá 20 anos atrás que as notas funcionariam nas lojas, nas maquininhas. Eu quero ver se funciona. E ele botou as notas e as notas funcionaram. Na maquininha eram notas diferentes, porque era um dinheiro, um estilo, né, da nota que era diferente. E mesmo assim as notas funcionaram. E as notas ele trouxe impecáveis, né, guardou bonitinho no Brasil. Ele falou, ele guardou 10 mil ienes, que é mais ou menos uns $100, com essa intenção, um dia eu vou voltar para o Japão e vou conferir se essas notas realmente funcionam lá. Foi legal. Ainda bem jogo. Que funcionou. Foi. 10 mil ienes. 10 mil ienes é dinheiro, né? Então, foi muito legal essa história, porque ele eu acho que ele se emocionou com isso até, na verdade. Ele tava achando que não ia funcionar, na real, né? E ele se emocionou, ele falou, nossa, o Japão realmente é aquele país em que as coisas são certas. Tipo, você pode esperar determinada coisa, certo é que eu digo não corretas, mas você pode, a expectativa que você tem, ela vai se cumprir. Né? Se alguém te disser que vai acontecer, isso vai acontecer. Né? Então isso é bastante interessante. Esse tipo de segurança, que é mais, além, diferente da segurança física, né, que a gente tem contra a violência, e tal, esse tipo de segurança de que o que está previsto vai acontecer, o trem que vai chegar no horário, ele vai chegar, né, enfim... Esse tipo de segurança talvez tenha sido o que mais contribuiu para eu ficar aqui no Japão, depois dos anos de estudo que eu fiz aqui e que tinha que optar entre voltar para o Brasil e continuar aqui. Acaba sendo menos estressante, né? É como a Fernanda falou, né? Que ela vem para cá para passear, então fica sossegada. E eu estou aqui também. Já faz muitos anos que estou com essa sensação. Aquela coisa, eu sempre digo, né, a vida, ela é complicada, a gente tem que lutar, trabalhar para conseguir o que a gente quer. Se a gente, além de ter que dar todo esse esforço que a gente precisa dar para querer e realizar nossos sonhos, a gente ainda tem que matar um leão por dia para entrar em casa e outro para sair, é muito complicado, né, e é nisso que eu acho, assim, que a vida do brasileiro é muito difícil, né, porque além de tudo que a vida de qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo tem,
hoje o brasileiro, principalmente o brasileiro de classe baixa, das pessoas mais pobres, elas têm que matar um leão para sair de casa, matar um leão para voltar. E isso é muito, muito cruel, né, com as pessoas, é muito cruel. Sim, com certeza. Essa questão do dinheiro também, né, o Logan falou, né, do respeito, eu sempre penso nisso também, né, que representa o respeito pelo nosso trabalho, o respeito pelo nosso tempo, né, essa questão de valorizar o tempo da pessoa é muito presente aqui, né, uma expressão que a gente ouve o tempo inteiro, a gente entra numa fila, a pessoa já vai falar, desculpa por, né, ter feito você esperar, né? Então, isso é uma frase básica, a gente ouve em todo lugar, desculpa, né, por você ter esperado, você passou esse tempo aqui. Então, essa valorização do tempo do outro também, eu acho que é um ponto que é muito importante, né, que entra também nessa questão de acreditar na palavra, né? Você marcou alguma coisa, vai tá marcado, pronto, né? Não vai chegar ali na véspera e ficar naquela coisa, será que a pessoa vai desmarcar? Que é uma coisa que a gente passa, né? Dependendo de com quem a gente marca. Mas não, tá marcou, tá marcado, pode confiar, a pessoa vai estar lá, né? Vai estar lá e ainda muito provavelmente, a pessoa vai chegar antes de você, ainda vai falar isso, né? Desculpa que você, né, você tá esperando. Então, eu acho que essa valorização do tempo, e é uma coisa que eu vejo também pela sinalização dos espaços, né? A Fernanda comentou também nessa questão da sinalização, que eu acho que acaba sendo uma demonstração do Omotenashi nas sinalizações, porque se a gente sai ali de um vagão de trem e já bate o olho e já vê que a saída é para lá, elevador é para cá, vou levar, assim, sei lá, X minutos até chegar, né, outra plataforma. Então, isso também é respeitar, né, o tempo do outro e já deixar a pessoa preparada. Então, acho que é uma sociedade muito, bastante focada, né, em antever necessidades, né, antever qualquer problema e já oferecer ali uma solução. Né? E acho que, para mim, o Omotenashi, ele permeia tudo isso, né? A gente vai ver nos serviços, ver nas sinalizações, ver no dia a dia. E acho que também nos produtos, né? Queria saber de vocês, assim, Brit e Logan devem ter várias histórias, né? Acho que a gente vê no design de embalagem, essa questão, né, do respeito pelo consumidor mesmo, né? De você ter uma embalagem que vai abrir. Você não vai precisar pegar uma chave de fenda, um estilete, qualquer coisa para rasgar, né? Os dentes. Exatamente. Vai machucar o dente. Tem uma coisa que me lembra, assim, bem fácil, são as capinhas de jogos, né? Porque a gente joga bastante PlayStation. Então, na capinha do jogo, aqui do Japão, tem uma fitinha para você abrir e tirar o plástico de proteção. Se eu não me engano, não só no Brasil, mas também, às vezes, a gente compra importado, vem dos Estados Unidos, não tem essa fitinha. Você tem que pegar o estilete, ou o dente, ou a tesoura. E, tipo, o jogo é o mesmo, só é de países diferentes e não tem essa fitinha para abrir. Mas não é só o jogo, né? Tem muitas coisas aqui que tem essa fitinha para tudo, então é uma facilidade para abrir as coisas aqui. Falando em embalagem, é realmente... E eu aprendi. Ah, ai, onigiri. É o onigiri. Essa é a magia. Isso é uma magia. Eu preciso abrir esse onigiri aqui, né? Em cena. Eu acho que tem que abrir. Joga depois eu vou... O onigiri é um bolinho de arroz, né? Enfim, então aqui ele tem uma alga, essa parte mais escura, né? Que é verde, enfim, não sei se vocês conseguem ver como verde, mas essa parte mais escura. É uma alga, e é uma alga crocante, né? Então, obviamente, o arroz, como ele é úmido, se você encosta alga crocante nele, a alga vai pegar a umidade, então ela vai deixar de ser crocante. Então, para que isso não aconteça, a embalagem é pensada dessa forma. Então, ela tem um local de abertura, aqui, a primeiro passo, e é escrito, tá? Tem número 1 aqui, então, mesmo que você não leia japonês, dá para ver que tem um número 1 aqui, e aí você abre a primeira parte, 1, vem até aqui o final. Aí tem a parte 2 e 3, que você abre de um lado, deixa eu só abrir melhor aqui o 1, né? Você abre de um lado e abre do outro, e aí que a alga entra em contato com o arroz. A alga vem numa parte da embalagem separada do arroz, e aí que ela vem em contato com o arroz e você come e ela está crocante. E a primeira coisa que eu comi no Japão foi isso aqui, com essa embalagem. E a minha sorte é que eu tinha uma amiga junto para ela me ensinar a abrir.
Né? E foi assim, eu fiquei assim, acho que foi o segundo insetinho, né, que me mordeu, esse dessa embalagem. É sensacional isso aqui. E isso é o dia a dia, assim, prêmio de design. Já posso dar os parabéns que você já pode fazer um canal de unboxing. Unboxing de onigiri. Eu vou fazer um canal de unboxing de onigiri. O pior é que agora eu vou ter que comer, né, porque senão algo vai ficar... Que pena. Que pena. Itadakimasu. Mas essa a preciosidade das embalagens, realmente, você vê os doces, né, como eles vêm também. Uma vez num restaurante lá em Yamagata, ao final do jantar, que foi incrível, chegou, né, um moço, né, com uma caixa, assim, ele abriu, assim, achei uma caixa de pérola, assim, de joias, sei lá, de qualquer... Mas eram aqueles docinhos de mochi, né, de vários sabores diferentes, um mais lindo que o outro, mas era tão bonito, que dava a sensação mesmo que a gente estava comendo uma joia, né? Então, acho que essa preocupação que se tem com como você apresenta as coisas, as comidas, né, incríveis, tudo, mas isso... Aí eu fui reparar que os doces têm muito isso, né, o Roberto, que é o super especialista de comidas em geral, assim, a gente se surpreende, né? Tem um negócio que é tão fofinho, eu comprei da última vez que eu estive, que é aquele Tokyo Banana, que é uma banana, um bolinho de banana com café, e vem embalado um a um, a banana com a carinha, tudo. Eu falei, gente, não, é difícil até comer, né? Mas é para isso mesmo, você comer sentindo que você está comendo uma coisa muito especial, desde a embalagem, desde como vem apresentado, né? Eu sou suspeito para dizer que o Tokyo Banana é realmente muito especial, porque é muito bom. Eu gosto, a gente gosta bastante. Isso é muito interessante, porque quando você vai num restaurante, independente do preço que seja restaurante, vai um lame, que é a comida talvez mais barata, você vê o esmero na apresentação daquele lame, ele chega à mesa tão bonito e tão apetitoso, obviamente, né, que você fica assim, nossa... Eu paguei realmente 10 dólares para comer isso, né? Porque é uma coisa tão, tão bem apresentada e tão bonita que faz tanta diferença. Eu só digo que só tem uma exceção na gastronomia japonesa, que é o Mondiayaki, né, Fernanda? Ah, pois é. Você sabe que o Mondiayaki, quem me apresentou foi o Ito-san. O Ito-san, que é um japonês que lança os discos do Patofu e os meus aí no Japão, e ele é a pessoa extremamente responsável por várias idas minhas, né? Ele tem o selo pequeno, tudo, mas ele trabalha muito, muito duro, assim, é uma pessoa ótima, né? Tanto de convivência quanto de competência. E o Ito-san, na última vez que eu estive também, a penúltima, desculpa, eu fiz um desafio para ele, falei, Ito, quero comer uma coisa que eu nunca comi, que eu não conheço, me surpreenda. E aí ele me levou para conhecer o Mondiayaki, né? E que a princípio a gente olhou assim, falou, nossa, esse negócio, será que esse negócio é bom, né? Sentou naquela mesa, muita fumaça e tudo. E aí os filhos dele ajudando a fazer, isso que eu achei legal, as crianças ali, a mesa... querendo participar, né, e é gostoso, eu adorei, né, mas é um negócio que é bom a gente lembrar as pessoas sobre a comida no Japão, que é um item que você come muito bem e não é caro, comparado com outras coisas. Eu acho que você comer bem no Japão é um ótimo desafio, assim, porque é fácil de você cumprir, você tem muita opção, né, Roberto, você pode ir para o lado que você nunca imaginou experimentar esses pratos, o mondiayaki, o shabu-shabu, o próprio sukiyaki, que a gente conhece aqui no Brasil, mas aí tem... Até comi um sukiyaki com a Prit, com Lola, uma vez. Mas eu acho que isso é legal das pessoas quebrarem um pouco o padrão de pensar que vai comer só sushi e sashimi, que tem muita coisa, tem o curry rice, tem o tonkatsu, né? Agora, o mondiayaki que está aí nessas matérias, né, do nossa, que a gente já selecionou. Saiu. Eu vi, porque é um prato que realmente que eu conheci por último e é curioso como ele, toda a história dele, né? Então, fica aí o jabá, né? Confiram lá no... você não sabe o que é mondiayaki, vai lá ler para... Nossa, pontual.com.br. Você já comeu o okonomiyaki, Fernanda? Já. O okonomiyaki ainda chegou aqui no Brasil, alguns restaurantes têm, né?
realmente o Monjaque que não tinha ideia nenhuma. Eu até agora não sei como comer. Como é que faz o sorvete no Monjaque? Até agora não sei como comer aquilo. Ah, eu não sei. Uma vez a gente pediu doce. É, a gente pediu doce no Monjaque. Aí era sorvete. Aí a gente ficou olhando pro menu. Vamos pedir? Vamos pedir. E se não der pra comer? Ah, a gente vê. A gente tava, acho que, umas quatro pessoas, né? A gente vê. Cada um come um pouquinho, aí já vai. Aí chamamos lá o moço, falamos, a gente quer esse doce aqui, mas é sorvete, né? Ele, isso. E vai fazer na chapa? Ele, isso. Vocês têm que fazer na chapa. É, ninguém nunca fez. Ah, tá, eu faço pra vocês. Aí ele veio, tal, fez, o negócio ficou meio mole ali, tinha uma massa estranha, e aí a gente comeu. É diferente, porque você não come sorvete como é sorvete mesmo. Tava bom, foi bem diferente. Ele misturou com outras coisas, outras frutinhas ali. Porque eu já vi sorvete na chapa gelada. É, porque a chapa é quente, né, gente? É, pois é, eu já vi sorvete na chapa gelada, na quente eu não vi ainda não. É, então, foi bem assim, meio, a gente ficou olhando ali, ele fez muito rápido, amassou lá o sorvete junto com a massa, não sei o quê. Virou uma pasta. É, mas tava bom, mas tava o sorvete aí. Muito bom. Roberto comentou do lamen, né, nessa questão da apresentação, que até um prato baratinho, né, 800 ienes, né, para quem não tem ideia, em torno de 8 dólares, por aí, 8, 10 dólares, a gente come um bom lamen aqui. E tem uma história que para mim acho que foi um auge, o ápice de omotenashi aqui no Japão, que eu fui comer um lamen, e no lamen normalmente a gente compra uma fichinha na máquina, né, compra, pega a fichinha, entreguei a fichinha ali pro moço do balcão, a pessoa que ia preparar o lamen para mim, e ele me apontou ali um assento, né, um banco ali ao redor do balcão, e aí eu fui sentar, só que bem ali na frente desse banco tinha um elástico de cabelo, ali em cima do balcão. Eu falei, ué, um elástico de cabelo junto com um papel dobrado. Aí esse papel dobrado, depois eu percebi que era aquele babadorzão, né, para não espirrar na roupa, e eu falei, elástico de cabelo, né, por quê? Só que aí a primeira coisa que eu pensei, assim, foi automático, acho que alguém esqueceu, né, só que ele estava fechado, ele estava embaladinho no plástico, não, falei, não, deixa eu conectar aqui os pontos, eu estou no Japão, esse elástico está fechadinho num plástico, e ele me ofereceu esse assento, ele jamais teria oferecido um assento com coisa esquecida, né, ou uma mesa ali meio suja, ali, ainda do cliente anterior, então eu vou sentar, vou aceitar, porque acho que é para mim. Aí eu dei uma olhada assim ao redor, não tinha ninguém, né, nenhuma outra pessoa com esse elástico, mas por quê? Porque eu era a única pessoa que estava ali, com cabelo comprido, solto. E aí o elástico era simplesmente para prender o cabelo, para o cabelo não atrapalhar a minha experiência de comer um lamen e tomar a sopa. Então... Legal. Esse a gente ainda não pegou, né? Não. É, nem com a boca tão bem comprida. Então, a gente vê, nossa, pensar até esse detalhe, né? Um prato tão barato, não era uma casa de lamen, não era Michelin, nem os Michelin são caros, né? Não era nada assim, né? Era um prato, um lamen do bairro mesmo, e eles chegam a ter esse cuidado, né? De vai que a pessoa tá com o cabelo e vai sujar e vai ser desagradável. E tem toda essa preocupação, né, de quem cozinha. Quero que a pessoa tenha a melhor experiência, né? Então, já vou me planejar caso aconteça alguma coisa. Então, acho que essa antecipação, né, essa antecedência, né, dos japoneses, né, é assim, fenomenal. E só pegando uma frase que você falou, né, de ter a melhor experiência, né, no caso da gastronomia, e aí puxando um pouco, né, para esse lado, que é o lado que, digamos assim, é o meu mosquito mais recente. Não, o mais recente é o saquê, mas assim, o anterior. Muita gente, né, vê as coisas que eu posto e tal, e pergunta, nossa, se eu for no restaurante vai ter isso, não sei o quê, e eu sempre explico, né, restaurante de lamen só tem lá. Restaurante de sushi só tem sushi, restaurante de monjaiaki só tem no monjaiaki. E as pessoas ficam meio surpresas com isso, né? Mas por quê? Não sei o quê, não tem um restaurante de comida japonesa? Eu falei, uma comida japonesa aqui no Japão é simplesmente comida, né? Então, tipo, não precisa do japonês. Mentira que tem uma palavra para comida japonesa, que é o ashoku, mas tudo bem. Enfim, o cuidado nessa coisa, né, do você oferecer o melhor é tão profundo
que existe aqui a cultura, né, do shokunin, que a gente fala. O shokunin é o cozinheiro responsável por aquele restaurante, é o dono do restaurante, é a pessoa que vai cozinhar. E ela passa a vida inteira cozinhando o mesmo prato para poder servir para as pessoas o melhor prato possível. Então, o restaurante de sushi só tem sushi porque o cara vai servir. Ele vai entrar no universo do sushi e ele quer terminar a vida dele servindo o melhor sushi que ele pode servir todos os dias. Então, a mesma coisa no restaurante de lame. Então não tem sentido, né, dentro da gastronomia japonesa, que você tenha um restaurante que sirva qualquer coisa, que sirva todas as coisas. Um restaurante assim é geralmente um restaurante que a gente chama familiar, né? Que é aquele restaurante de fast food, você vai e come. Não é que seja fast food de comer coisa ruim, a comida é gostosa também. Mas, tipo, não é um restaurante de um dono, é uma rede, de um modo geral, né? Porque a pessoa quer se especializar num determinado tipo de comida, a tal ponto que servir esse tipo de comida para o resto da vida, para servir sempre o melhor. A cada dia ele serviu o melhor sushi, o melhor lame, o melhor... E isso é que faz a excelência da gastronomia japonesa no mundo, né? Porque a pessoa só faz isso a vida inteira, só serve um tipo de prato, um tipo de comida a vida inteira, e é isso que ela tem como meta, né? Servir o melhor sushi, o melhor lame, o melhor tonkatsu que ele puder todos os dias, e eu acho isso sensacional. Não, que eu estava me lembrando que a Nina, a nossa filha, Roberta até esteve com a gente em Tóquio, num Cat Café, né? Primeira experiência do Roberto também. que... Tem os alergênicos depois. Não, mas ela gosta muito de comida japonesa também. E ela me mostrou essa série, né? Que é o Shokugeki no Soma, que é o Food Wars. E para quem gosta de... Que tem curiosidade, pelo menos, de conhecer outros pratos da comida, é um jeito divertido de você conhecer, né? Vocês conhecem, né? Prit, Logan, todo mundo, né? Roberto, esse desenho. É, porque mostra um monte de comida diferente, assim, coisas que são feitas em determinados lugares só, que, de repente, aí tem um foco durante um episódio. Então, assim, eu me diverti porque foi uma coisa que ela me mostrou. Eu não conhecia, ela me mostrou e eu fui assistir com ela também. Ela falou assim, não, mostra para os seus amigos chefs. Eu falei, acho que meus amigos chefs, não sei se eles vão gostar, porque é o oposto, né? É isso que o Roberto falou. Os chefs, eles se especializam em determinada área. Ali todo mundo está tentando fazer de tudo para ver depois para onde que eles vão. Mas é um... Tem vários filmes e tudo que a gente pode, de repente, assistir para poder entender um pouquinho melhor, conhecer, né? Ótima dica. A parte da gastronomia, né, fez eu lembrar de algo que um amigo meu contou pra gente quando a gente trabalhava em fábrica, né? Não aconteceu comigo e com a Brit, mas eu acho que é legal compartilhar aqui, que é interessante a história. Ele já tinha trabalhado 12 horas, né, horário normal na fábrica que a gente trabalhava, e ele pegou e foi para casa, e passou no McDonald's para comprar pelo drive-thru a comida. Então ele pediu o lanche dele, não checou se estava certo ou não, né, porque ele estava de motinha, ele estava com a moto, né, foi no drive-thru de moto. É uma lambreta, na verdade. E aí ele foi embora para casa. Aí ele disse que chegou em casa, já estava cansado, então ele estava só querendo comer, olhou e o lanche estava errado. Aí começou a ficar a pé da vida. Ele falou assim, eu não vou lá voltar no McDonald's para poder pegar meu lanche e reclamar. Ele é o Nakamura, né? É. Ele é brasileiro, mas ele tem um pensamento e um jeitinho tão japonês que ele também é bem certinho. Então, o lanche dele veio errado? Ah, não. Né? Aí ele ligou. E aqui no Japão, o McDonald's não tem esse sistema de entrega, né? Não tinha na época, né? Agora, por causa da pandemia, eu acredito que tenha, mas na época não tinha. Então, ele ligou para o McDonald's e falou assim, olha, o lanche está errado. Ele fala muito bem japonês, né? O lanche está errado e eu não vou aí buscar o meu certo. Eu quero que vocês me tragam, porque está errado. E aí, isso é normal, né? O pessoal do McDonald's foi, então, levou na casa dele o lanche certo. A hora que chegou, né? Entregou o lanche certo. Ele foi devolver o lanche errado, o pessoal do McDonald's falou que não precisava. E aí, agora a cereja do bolo. A pessoa que foi entregar o lanche deu para ele, assim, num saquinho fechado, uma moeda de 10 ienes. E aí ele olhou, ele já estava mais calmo, né, o lanche estava na mão dele, ele olhou, já deu um sorriso e falou assim, para que é essa moeda de 10 ienes? É para pagar o custo da ligação que você teve que fazer para reclamar. Nossa! Eu achei isso incrível.
É surreal, né? Comigo aconteceu uma coisa surreal. É, no dia 11, né, de março de 2011, teve um grande terremoto e foi um dia muito confuso e tal. E aí, no dia seguinte, a gente estava esperando uma entrega. E a entrega era para chegar de manhã e, obviamente, que com todo aquele acidente, terremoto, isso aqui, a gente não estava nem lembrando mais da entrega. E aí o rapaz chegou na nossa casa, tipo umas 10 da noite quase, 9 e pouca da noite, bateu lá. Falou assim, ah, vim trazer a entrega, desculpa o atraso. Eu falei, peraí, meu amigo, caiu o mundo aqui, tem um terremoto de 9 pontos na escala japonesa, tremeu, teve um tsunami. Se você nem viesse hoje, a gente nem tem sentido a diferença. Ele, não, é um compromisso, a gente tem entrega às 10 da manhã e eu estou entregando às 10 da noite, então mil desculpas pelo atraso. Eu fiquei, assim, muito, né, tipo, surpreso. Claro que é uma situação muito extrema, e eu não sei também até que ponto isso é uma coisa, né, esse tipo de pressão na pessoa que trabalha também deve ser muito grande. Mas essa preocupação, né, em você cumprir com um acordo, mesmo nas mais adversas, né, condições, tem dois lados, né, o lado da gente admirar e por isso a gente achar o Japão um país especial, e o outro lado também, enfim, dessa pressão que esse homem deve ter sofrido para fazer essas entregas e talvez seja isso nem da empresa, mas também provavelmente da empresa, mas dele próprio, né, tipo assim, eu preciso cumprir com o meu combinado que é entregar essas, fazer essas entregas nesse dia, né. Eu fiquei muito surpreso também com aquilo, foi meio que tipo o 10 ienes, assim, né, fiquei muito surpreso. Não esperava. Eu amo essa história, já tinha ouvido, eu sempre me emociono lembrar dessa história da entrega. É, gente, vocês acreditam que já passou quase uma hora desse nosso papo, a gente ficou muito longe, né, falando de histórias, é tão gostoso trocar e ouvir, mas estamos finalizando por aqui. Eu só queria perguntar para a Fernanda sobre a curadoria, então, desse conteúdo, né, que está na plataforma, que está em nossa, no UOL, como que você escolheu os assuntos, quais foram os seus critérios, o que a gente pode encontrar por lá? Pois é, eu tentei colocar alguns assuntos que tinham me chamado a atenção nas minhas visitas, e outros que estavam acontecendo, assim, eu não, há lugares que eu não fui, por exemplo, essa matéria bonita que tem sobre Okinawa, né, é um lugar que eu não fui, mas tenho muita vontade de ir. Eu percebo, assim, que através dessa curadoria também eu estou querendo realizar no futuro algumas próximas viagens minhas também, para conhecer melhor ainda esse Japão, que é sempre surpreendente para mim. Eu gosto tanto como turista quanto profissionalmente. Trabalhar no Japão é muito bom, é muito gostoso ter esse compromisso e essa dedicação que as pessoas com as quais a gente tem trabalhado apresentaram para a gente, né? E ao mesmo tempo um amor, né? Um amor pela música. Mas eu espero que as pessoas que entrem em contato aí com todas essas matérias, tem fotografia, tem esporte, tem comida, claro, não podia faltar, tem museu, tem um castelo incrível que eu visitei da primeira vez. É uma fração, né, gente? É uma fração do que o Japão pode apresentar para as pessoas. Vocês que estão aí, aliás, esse time que está aqui hoje, vocês são pessoas que eu gosto muito, eu admiro demais, adoro o conteúdo que vocês geram, todo o assunto que vocês colocam em pauta. A Pete, a gente não se encontrou pessoalmente, porque justamente quando eu estava lá, você estava aqui, né? A última vez de uma temporada de shows que eu participei. Mas com certeza a gente se encontrará, fará um grande encontro presencial numa próxima vez. Prit e Logan, nós somos fãs de vocês, né? Aqui, a família toda. Então é tão gostoso juntar. Uma honra, muito obrigado. Não, então, falando aqui do nosso lado, com certeza o Pato Fu faz parte da nossa formação quando a gente era adolescente. Eu via muito e várias entrevistas e tudo mais, então. Do mesmo jeito que você fala, assim, que você é fã, nossa, a gente também é muito fã de vocês. Obrigado pelo carinho, muito mesmo. Que bom. E o Roberto é um cara que eu conheci das primeiras vezes, segunda vez que eu fui, fazendo entrevistas, produzindo já, falando sobre música brasileira, e depois acompanhando tudo que ele tem feito, toda a evolução dele como escritor,
expert em viagens e comidas e tudo, todos os assuntos, Roberto domina muita coisa, e tem tanta gente que está aí no Japão, a Meg Yamaguchi, a Bianca Shibuya, que são outras queridas assim, que eu tenho, e são pessoas que estão sempre trazendo esse Japão mais para perto da gente. Então a ideia dessa curadoria foi juntar vocês aí nesse time, que trazem sempre o Japão para perto aqui da gente, dos brasileiros, de uma forma tão legal, tão divertida, tão leve, mas também mostrando aspectos sérios aí da vida no Japão. Mas a ideia foi que a gente tivesse, passasse um tempo junto através dessas matérias, e agora finalizando aqui o nosso encontro. Muito obrigada. Arigato. Que demais. Obrigada, gente. É um prazer. Roberto, diga. Não tem nem o que dizer. Escute essa canção. Ou qualquer bobagem. Toda vez que eu... Nossa, nem tem o que dizer. Obrigado pelo convite. Obrigado, Fernanda, pelo carinho. Obrigado ao Walter pelo convite para escrever essas pautas. Só tenho que agradecer. Muito feliz. Gente, é isso. Então, confiram esse conteúdo, já está no ar e todo dia tem novidade até o final de agosto. Então, lá em Nossa, que é a plataforma de lifestyle do UOL. Obrigada a todo mundo que está aqui, obrigada a todo mundo que está assistindo. Nossa. A gente, acompanhando esse papo, mandaram perguntas, mas vocês viram, né? Tanta coisa bacana para a gente falar, que uma hora é muito pouco. Então, não deixando de conferir ó, o conteúdo. Obrigada, obrigada, UOL, pelo convite para conduzir essa conversa com essa gente tão querida. Obrigada, gente, é um prazer. Boa noite. Obrigado, muito obrigado pela oportunidade. Tchau. Obrigado para todo mundo. Tchau, tchau. Mata, né? Bye-bye. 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 Wow.